Olha, nem sempre a gente está motivado para sair da cama mais cedo, para ir para a academia, enfim, qualquer coisa que tire o nosso conforto. Mas existe uma ferramenta que vai te ajudar muito a fazer as coisas avançar. Chama-se disciplina. Se você é disciplinado, você vai acabar fazendo aquelas coisas que você não gosta, mas você sabe que são importantes. Então a disciplina, ela vai te ajudar muito. Tem uma frase de um senhor americano chamado Jocko Willink. Ele diz que disciplina é igual liberdade. Pense nisso. É quando não se tem amigos.